Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, no vídeo de hoje eu vou tentar fazer uma maquiagem utilizando algumas técnicas, como o olho, sabe, mais trabalhado, alguma coisa que a gente pode utilizar para uma festa, uma maquiagem bem chamativa. Vamos lá, começando pela limpeza, né, que é muito importante. Vou fazer a minha limpeza. O rosto já foi lavado com um sabonete e agora a gente vai passar um tônico para tirar todas as impurezas, tá? Passando para tirar todas as impurezas aqui no cantinho, no olho. E aí a gente vai tentar fazer uma maquiagem bem bacana para noite, para festa, tá? Ah, prontinho. Agora espera secar, vamos colocar uma água termal para dar uma hidratada, uma coisa que eu gosto muito de usar. É importante que sempre depois de cada produto você espere um pouquinho para secar antes de colocar um novo produto, tá bom? Agora vamos colocar um creme hidratante para poder hidratar bem o rosto. Eu gosto de usar esse aqui, tá? Bem baratinho, mas é ótimo. Minha pele fica super hidratada. Ele tem um cheirinho agradável. Eu acho muito bacana esse creme. Agora eu vou utilizar um prime. Eu vou utilizar esse aqui, Gotas Mágicas, que é um prime que tem um brilhinho, tá? Vou colocar um pouco desse prime. Ele tem um cheirinho muito bom. Ele dá um brilho. Isso ajuda na hora da maquiagem. Agora eu vou tentar usar uma técnica diferente, que é começar pelo olho. Vamos ver se vai ficar bacana. Vamos começar com as sobrancelhas, tá? Como é uma maquiagem para noite, a gente vai fazer uma coisa mais trabalhada. Então vamos começar pela sobrancelha, tá? Vamos começar penteando aqui a sobrancelha. E aí, deixar o formato que você gosta e a gente vai fazer o contorno dessa sobrancelha, tá? Gosto de pentear ela assim para cima, dar uma arrumada para deixar bem o arco aqui bem bonitinho. E aí a gente vai arrumando, ó, tá vendo? A minha sobrancelha ela tem algumas falhas. Ela começa aqui é que ela vai tendo umas falhas. Aí eu gosto de fazer o contorno com a sombra para poder consertar essas falhas. Venho com a paleta aqui de sombra e vou fazendo o contorno da minha sobrancelha, tá? E aí, nesse momento, se você gosta dela mais marcada, mais arqueada, você vai fazendo. Eu gosto de usar o marrom, tá? O preto, assim, dá uma misturada muito pouco com marrom, só para cobrir onde tem mais falha mesmo. Eu gosto de fazer com o marrom, tá? E o preto eu gosto de colocar só um pouquinho para cobrir onde tem mais falha. Onde eu quase não tenho um pelinho, ó, aí eu venho com o preto misturado com o marrom para deixar mais natural possível, tá? Aí você vai fazendo o contorno da sua sobrancelha. Sempre no desenho para não ficar nada muito forçado. Pronto, sobrancelhas feitas. Agora eu vou fazer o contorno da minha sobrancelha para começar a trabalhar com o olho. Coloco um pouquinho com esse pincelzinho que já vem nele. E aí, com o pincel, eu vou marcando aqui a minha sobrancelha. E dando batidinhas bem leve. Pronto, já passei o corretivo, né? E agora vamos trabalhar com os olhos. Eu vou usar essa paleta aqui de cores. Vou começar com um marrom bem clarinho. Deixa eu pegar aqui meu pincel de esfumar. Vou começar com um marrom clarinho, fazendo o côncavo. Depois eu vou vir com um marrom mais escuro. Depois eu vou vir com um pouco do preto, porque como é uma maquiagem para noite, eu quero uma coisa mais, né, mais chamativa. E aí depois eu vou vir com uma técnica
de fazer o recorte e colocar um cintilante. E no cantinho aqui para ficar branquinho. E aqui no meio vamos colocar um dourado, né? Vamos colocar um dourado, um brilho, uma coisa assim bem bacana. Vamos começar então aqui com um marronzinho mais clarinho, sempre colocando aqui para tirar o excesso e aí você vem esfumando. Fazendo aqui o côncavo, onde faz essa dobrinha aqui, ó. Movimento suave e aí você vai fazendo todo o côncavo. Na hora de esfumar, tem que ter paciência, tá? Calma, relaxa. É um processo demorado. Fazer o olho é o processo que eu acho mais demorado. O restante é mais tranquilo, é mais rápido, mas o olho demora sempre um pouquinho mais, tá? Pra gente fazer a mistura das cores. Aqui, ó, já tá ficando bacana aqui o desenho do olho. Colocar mais um pouquinho. Você pode também utilizar a regra. Deixa eu olhar aqui para a câmera do celular. Você pode usar a regra dos três pontinhos, ó. Um, dois, três. E vai unindo esses três pontinhos, tá? Sempre fazendo côncavo. Nessa parte aqui que afunda, ó. E aí você vai esfumando, tranquilo. Já esfumei com o marrom claro. E um marrom mais escuro, viu? Para ver aqui o efeito, deu para ver o efeito. E agora eu vou colocar um preto aqui para melhorar esse esfumado. Como eu vou colocar o preto, eu vou pegar um pincel menor, colocar aqui num cantinho e vou esfumar junto com esse marrom. Tá? Fazendo aqui o côncavo, deixando o excesso aqui no cantinho. E aí eu vou esfumando. Sempre tirando o excesso, você vai jogando aqui, tá? Pronto, fiz o recorte utilizando o corretivo e agora eu vou vir com a esponjinha, dando pequenas batidinhas só para espalhar esse corretivo, tá? Aqui no cantinho você pode usar o dedo mesmo. E agora a gente vai fazer um esfumado aqui pra deixar bem uniforme. Mas já tá ficando bem bacana. Aí você vai vir com o marrom novamente e dar uma esfumadinha aqui nos cantos pra ficar bem uniforme. E agora a gente vai dar uma selada aqui nesse corretivo utilizando um bege bem clarinho. Pra gente colocar um cintilante, mas já tá ficando bem bacana. Eu vou utilizar agora esse aqui, ó. É um begezinho bem clarinho. Passar aqui no canto antes de vir com o cintilante, tá? Deixa eu pegar aqui. Se você quiser, pode passar com o dedo mesmo. Só pra dar uma selada aqui, ó. Prontinho. Agora a gente vai vir com um cintilante aqui num cantinho. Que eu vou utilizar? Eu gosto desse cantinho mais branquinho. Vou utilizar esse aqui, ó. Mais branquinho. Vou pegar um pincel. E vou colocar aqui num cantinho. Aqui essa paleta e vou pegar um dourado, um cintilante, mas assim mais pro dourado. E depois a gente vai esfumar esse dourado aqui. Já coloquei, esfumei. Olha, eu vim com esse pigmento dourado com o pincel e fui colocando e esfumando com aquele cintilante que a gente tinha colocado. Olha só como ficou bacana. E aí, o que é que a gente vai fazer agora? Eu gosto de colocar mais brilho aqui na frente. Agora, colocar esse brilhinho aqui no cantinho, fazer o delineado, dar uma esfumada e passar um lápis embaixo, tá? Gosto de colocar um pouquinho desse brilhinho aqui no cantinho, com a ajuda de um pincel bem fininho.
Não precisa pôr a cola para glitter, porque ele é bem fininho e ele consegue ficar na maquiagem e dá um efeito bem bacana. E vamos passar um lápis embaixo do olho e fazer um esfumado com marrom mais escuro e passar um rímel. Eu passei aqui o lápis preto, fiz um esfumado com marrom e agora eu vou vir com o lápis preto, passar aqui por cima e vou fazer um esfumado. E depois que eu vou fazer o delineado, tá bom? Vou passar o lápis preto bem aqui. Para fazer esse delineado, eu utilizei esse pincel bem fininho. Esse pincel é aqueles que manicure usa, tá? Eu gosto dele assim, bem fininho. E aí, eu utilizei o delineador em gel, molha aqui o cantinho, e aí você vem nessa marquinha aqui do olho e sobe com o pincel. E depois você desce na mesma direção, fazendo aqui a voltinha do olho, e depois é só preencher. E aqui eu fiz do outro lado também, uma voltinha, seguindo aqui a linhazinha do olho, e depois a outra voltinha descendo, acompanhando aqui o desenho do meu olho. E depois é só preenchendo. Eu achei que ficou bacana, tá? Vai colocar a máscara e colocar os cílios. Pronto, olho feito. Eu fiz o delineado, como eu havia falado, e coloquei os cílios postiços. Para usar os cílios postiços, eu uso essa cola e uma pinça. Eu gosto de usar essa aqui, ó. Essa pinça, ela já vem com os cílios postiços. Eu comprei e veio junto, então achei ótimo. Se você não tiver essa aqui, pode usar uma pinça normal mesmo. Como que eu faço? Pego os cílios postiços com a pinça, coloco uma cola, deixo secar um pouquinho e aí eu venho aqui por cima e coloco os cílios, olhando para baixo, tá? E ponho aqui por cima. Depois eu vou só contornando e apertando os cílios. E eu acho que ficou bem bacana. Agora a gente vai fazer uma pele para poder combinar com esses olhos, né? Olha só que bacana. Essa foi a primeira vez que eu comecei pelo olho, ao invés de preparar a pele primeiro. Qual a vantagem que eu achei? É porque quando você vai fazendo o olho, você suja bastante, cai aqui. Então você consegue limpar, né, sem estragar a maquiagem. E agora a gente vai fazer a maquiagem para combinar com o olho. Bom, se o que sujar, você pode pegar um tônico e passar para tirar o pó que fica, que cai, tá? Deixando o rosto bem limpinho, né? E aí a gente vai passar agora a base, tá? A pele a gente já tinha preparado antes, tá? Eu só passei um pouco mais aqui para poder tirar coisa que borrou da maquiagem, um rímel e tal. Mas aí, se você preferir, você pode colocar mais um pouquinho aqui de prime, tá? Para poder ficar melhor a maquiagem. Agora a gente vai começar com a base. Vou usar essa base aqui, ó, que eu tô gostando muito, que é a base da Boca Rosa. Eu coloco diretamente na pele, tá? Depois eu vou espalhando com a esponja úmida. Coloquei a base, eu vou dando pequenas batidinhas com a espuma úmida, tá? Se preferir, você pode usar o pincel Kabuki. Ele é esse aqui, tá? Que é utilizado para espalhar a base. Eu particularmente eu não gosto muito, eu prefiro utilizar a esponja, que ela dá um efeito melhor. Mas isso é questão de gosto, tá? Base aplicada, tá? Não esquece de passar também aqui, ó, no pescoço, principalmente dependendo da roupa que você for usar, para não dar aquela divisão, tá? Aí você pode ir passando, se tiver um decote também, tá? Vai passando aqui embaixo
também. Agora a gente vai vir com um corretivo para dar uma iluminada aqui na área dos olhos. Vou passar aqui na área dos olhos, descendo aqui um pouquinho. Como é uma maquiagem para noite, você pode usar um pouco mais de corretivo, tá? Colocando aqui um pouco. No nariz, eu sempre gosto de pôr um pouquinho aqui no nariz, fazendo uma linha. No queixo. E uma linhazinha aqui, ó. Pra fazer aquele marcado do contorno, que eu acho que fica bacana. Tá? Eu acho que fica bem legal. Um pouquinho na testa. E agora a gente vai vir com o contorno. Deixa eu ver onde é que tá meu contorno aqui. Pronto. Esse aqui. Eu vou colocar o contorno já, pra fazer ele bem marcadinho. Eu vou colocar aqui no cantinho. Que eu quero um contorno mais marcado. Então, eu vou colocar aqui desse lado e desse lado, tá? Esse contorno que eu tô usando é o contorno líquido. Mas depois eu ainda vou vir com o contorno em pó para poder marcar bastante esse meu contorno. Aqui embaixo também, vou colocar um pouco de contorno. Nessas áreas aqui em cima, pra gente fazer o contorno do rosto. E aqui no nariz, a gente vai fazer um contorno no nariz, tá? Coloca duas linhas bem juntinhas pra gente fazer o contorno aqui do nariz, ó. Aqui. Aí você vai fazendo o desenho do nariz. Aqui. Bem juntinha entre esse contorno. Corretivo, depois a gente vai esfumar. Agora, com a esponja molhada, você vai espalhar esse produto. Vamos começar primeiro com a parte mais clara e depois com a parte mais escura, tá? A esponja tem que estar úmida para poder espalhar bastante o produto. Pequenas batidinhas, tá? E você vai espalhando. E depois você vai espalhando o produto mais escuro. Tá? Passei a base, né? O contorno e espalhei. Olha só que efeito bacana. O formato do rosto, né? Já dá um efeito muito bom. Agora eu vou vir com o contorno em pó. Contorno em pó, marcando mais esse contorno que eu fiz com o contorno líquido, tá? Passando aqui pra dar uma marcada. Aí, onde você passou o contorno, você vem com o contorno em pó para acentuar mais esse contorno. Mesmo pincel que eu usei para fazer o contorno, eu vou utilizar o blush, tá? Limpei para tirar o excesso. E aí, eu vou colocar um blush linha aqui, ó. Tirando o excesso e espalhando bem. E depois eu vou vir com um iluminador, passando por cima desse blush para dar um efeito bem bacana. Viagem para a noite, a gente pode colocar um pouquinho mais de blush. Não muito, né? Eu não gosto muito do blush chinelada, né? Como o pessoal fala. Eu gosto de uma coisa mais sutil. E aí você espalha bastante o blush.
E agora você vem com um iluminador. Esse iluminador aqui, ó. Você vai passar o iluminador. Por cima, assim, só pra dar um brilho. Menorzinho, você vai fazer aqui o nariz, aqui o arqueado do cupido, o queixinho, né? Pra ficar bem iluminado. Aqui a pontinha do nariz, aqui em cima. Dá um efeito lindo. E aí você vai esfumando assim, ó. Nossa, já ficou outra coisa. Aqui também você pode dar mais uma caprichada. Fazendo uma coisa mais marcante. E aqui, ó. Aqui na hora que você passa um batom, fica perfeito. Gente, agora a gente vai selar essa maquiagem. Para selar essa maquiagem, vou utilizar o pó banana. Mas aí eu vou colocar também um pó compacto da cor da minha pele para poder me ajudar a tirar o excesso desse pó banana. Porque esse pó banana que eu tenho aqui, ele é muito branco. E aí eu queria um mais amarelo, mas eu não achei. Eu achei esse aqui muito branco. E aí para ajudar a tirar, eu gosto de usar um pó na minha pele para não ficar tão estourado, tá? E aí com a esponjinha eu vou passar nessas áreas aqui e depois tirar o excesso, tá? Aqui a gente marca onde ficou o contorno. Na testa também. E aí a gente vai tirar com pó, com um pincel e ajuda de um pó compacto. Que eu achei esse pó aqui muito branco pro tom da minha pele. No cantinho aqui do nariz, tá? E agora a gente deixa um pouquinho e eu vou pegar aqui o pó compacto. Para poder tirar esse pó do meu rosto, eu vou utilizar esse pincel aqui que é mais fofinho. E aí eu posso usar o pó translúcido, um pó translúcido, tá? Que é mais no tom da minha pele para remover esse pó banana, ou um pó compacto. Eu vou utilizar esse pó translúcido, que eu acho ele mais fácil, porque ele é solto. Passar um pouco aqui o meu pincel, tirar o excesso desse. E aí eu vou varrendo o pó banana com a ajuda do pincel, tá? Tirando todo o excesso. E aí já vai dando um efeito lindo, ó. Olha que linda, a pele fica incrível. Olha só que lindo que ficou. Com a ajuda do pó translúcido, o pó banana não ficou tão estourado na minha pele. E ele veio trazendo uma cor, alinhando aqui o tom da minha pele. Nossa, amei. E aqui a gente vai varrendo bastante, tirando aqui os excessos.
Não sei se tá dando aí para vocês verem, mas ficou perfeito. Tirando aqui o excesso do olho. Olha só, que incrível. Agora a gente vai colocar uma bruma. Agitar. Pode colocar bastante bruma, tá? Pega uma distância e deixa essa bruma secar. Agora vamos aguardar secar um pouquinho. E aí a gente vai vir com um batom e só corrigir um pouco aqui, passando um pouco mais de iluminador, tá? E olha isso, gente. Olha que efeito incrível que dá na boca. E agora eu vou soltar, né, o cabelo, me arrumar para vocês verem como que ficou, né? Bacana essa maquiagem. E colocar um finalizador, que é o fixador de maquiagem. E aí você tá pronta, né, pra noite, uma maquiagem mais trabalhada para usar à noite. Agora eu vou arrumar meu cabelo, né, soltar para vocês verem o resultado final. E é esse o resultado. Eu amei. E vocês? O que vocês acharam? Espero que vocês tenham gostado. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam.